Alô para você que está assistindo a Arena 365 no YouTube. Hoje nós vamos fazer uma entrevista aqui com ele, Edson Bindilatti, atleta de bobsled brasileiro. E aí, Edson, como você tá? Beleza, muito obrigado pela oportunidade de falar um pouquinho sobre o bobsled. Um abraço aí para todo mundo que acompanha o Arena 365. Tamo junto. Valeu. E vamos começar então falando um pouco do seu começo, né? A gente está aqui no Clube Aramaçã. Você começou aqui no atletismo, certo? Isso, exatamente. Comecei em Santo André, na verdade, né, no Bruno Daniel, que é o estádio ao lado do clube. E eu comecei através de jogos escolares, que hoje em dia nem tem quase educação física nas escolas. A gente fica triste porque a maioria dos atletas vem da escola mesmo, né? É angariado nas escolas. Eu acho que é a primeira parte para você conseguir trazer os atletas para a modalidade esportiva. Então, comecei nos jogos escolares, lá atrás, e conheci o atletismo através de um treinador chamado Valdemar Nakawi. Ele tinha alguns atletas já, e eles ficavam vendo as molecadas nos jogos escolares, e viu eu competindo, gostou. Eu tinha ganhado salto em altura, ficado em segundo no salto em distância, e me convidou para treinar. E aí eu comecei a treinar atletismo. Gostava de fazer várias modalidades, aí ele me convidou para fazer o decathlon. O decathlon, para quem não conhece, é uma modalidade do. Na verdade, era exatlon no começo, depois virou decathlon quando você muda de categoria. Mas o decathlon ele é realizado em 2 dias de competição, são 5 provas cada dia, 10 provas do atletismo. Então, no primeiro dia, 100 metros raso, salto em distância, arremesso do peso, salto em altura e 400 metros. No segundo dia é o 110 metros sobre barreira, lançamento do disco, salto com vara, lançamento do dardo e 1.500 metros. Então é uma prova desgastante, é conhecida como o atleta mais completo da competição. A gente até brincava antes que o decatleta ele é igual o pato, né? Que ele nada mal, corre mal e voa mal, aí ele vai fazer o decato, né? Mas na verdade é o atleta mais completo, tem facilidade e destreza para fazer várias provas. Eu comecei fazendo atletismo, né? E aí comecei a ter alguns resultados expressivos. Fui campeão brasileiro algumas vezes, fui 8 vezes campeão brasileiro juvenil e adulto. Campeão sul-americano por 4 vezes, campeão ibero-americano, fui sexto colocado no campeonato mundial juvenil, décimo colocado no campeonato mundial universitário e depois conheci o bobsled. Então, justamente isso que eu ia te perguntar. O bobsled surgiu como, assim? Alguém veio perguntar se você tem interesse? Como é que foi? Na verdade, tinha o ex-presidente da nossa confederação, isso em final de 99, 2000. Ele queria montar uma equipe brasileira de bobsled, porque os times da Estados Unidos, Europa, eles usam os atletas do atletismo, especificamente decatletas, velocistas, pela velocidade, explosão muscular, para fazer poder empurrar o trenó. E ele foi morar nos Estados Unidos na época e aprendeu a pilotar. Queria montar uma equipe brasileira, viu meus resultados no site da Confederação Brasileira, eu tinha os resultados expressivos, ele me convidou. Ele falou assim: ó, você quer fazer bobsled? Eu falei assim: ó, eu nem sei o que é, né, meu? Eu falei assim: ó, você já assistiu o filme Jamaica Abaixo de Zero? Praxe, né? Pra quem não conhece, o filme é os jamaicanos que tentaram uma qualificação no, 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 na modalidade de verão, né, nos 100 metros rasos, no atletismo. E aí um trombou com o outro, aí eles caíram, aí conheceram o bobsled, queriam participar de uma Olimpíada e foram. Né, eu assisti o filme, na época eu tinha uns 18, 19 anos. E minha mãe falou assim: ó, não, eu assisti com a minha mãe, claro, né? Só era novinho, né? E ela falou assim: ó, você não vai, que isso aí é muito perigoso. Eu falei assim: ah, mãe, não tem problema. Hoje em dia os trenós são mais desenvolvidos, né? Tem a tecnologia, não é que nem antigamente, né? Na verdade, eu tava meio que enganando, era que eu queria conhecer a modalidade, né? Queria conhecer o esporte. Eu nem sabia se era ou não. Eu falei assim: ah, beleza. Ela falou assim: ah, tá bom, então vai. Eu falei pro cara: ó, assisti o filme, gostei, eu queria conhecer. Aí eu falei assim: ah, a gente só vai ver como que funciona, ficar uma semana olhando, depois que a gente vai começar a descer, né? Aí nós chegamos, aí ele falou assim: ah, então tal dia vocês vêm para os Estados Unidos. Eu falei assim: ah, legal. Aí chegou a passagem, tudo, todo feliz, coloquei as blusinhas que eu tinha em casa. Aí eu cheguei, chegamos lá em Nova York, né, que foi a primeira pista que nós conhecemos, né, interior de Nova York, Lake Placid. Aí o primeiro baque, assim, primeira frustração, assim, foi já saindo do aeroporto, porque estava menos 25 graus. Aí foi igual o filme. Eu saí do aeroporto, assim, eu senti aquele frio, voltei pro aeroporto novamente, abri minha mala, peguei toda a roupa que eu tinha de blusa, não adiantou nada, continuei passando frio.
Mas beleza, aí entramos no carro, fomos pro alojamento na época. E eu falei assim, ah, daqui uma horinha mais ou menos, descansa aí um pouquinho, daqui umas 2 horas a gente vai pra pista pra vocês verem lá. Aí vai com roupa de treino, essas coisas. Ah, beleza. Aí pá, descansamos um pouquinho, aí peguei as roupas, fomos pra pista. Aí já tava aquecendo, arrumando os trenó, a gente olhando assim, sabe, a gente vai ver como que ele funciona, como é, tudo era novidade, né? Aí colocamos o trenó dentro do caminhão, foi lá pro topo da pista, né? Aí chegou lá, eu falei assim, ó, coloca o capacete, a gente vai descer. Eu sou louco, já? Né, vamos descer pra você sentir como que é a modalidade, sabe? Beleza, né, meu? Aí eu sentei dentro daquele trenó e comecei a rezar, né? Porque se você me convidar pra andar de balão, body jump, montanha-russa, eu não vou, eu tenho medo. Sabe, mas como que você vai num trenó a 150 km/h? Eu falei, ah, meu, foi amor à primeira vista. Porque na hora que eu desceu aquele trenó, fui rezando do começo ao fim. Depois passou a linha de chegada e falou assim, meu, que gostoso, né? Aí foi tipo um amor à primeira vista. E aí daí a gente começou a treinar e evoluir na modalidade. E isso foi em que ano? Foi final de 99, 2000. E aí, o que acontece? Eu vinha do atletismo, eu nem sabia que existia Olimpíada de Inverno, né? O meu sonho sempre foi para os Jogos Olímpicos. O atleta, quando ele começa a treinar uma modalidade esportiva, ele tem um sonho de ir para os Jogos Olímpicos, ganhar uma medalha, né? E o meu não era diferente, só que de verão, no atletismo, eu não sabia que existia de inverno. Aí lá eu descobri que existia Jogos Olímpicos de Inverno, que tinha o mesmo peso de um Jogos Olímpicos de Verão, só mudava as modalidades por condições climáticas, né? E aí eu falei assim, ah, acho que a gente, se vamos ver como funciona aqui, acho que vamos tentar. E nós vimos que tinha uma grande chance de qualificar para os Jogos Olímpicos. E foi aonde eu comecei a gente começou a se dedicar, viu que era muito amador ainda, né? Tudo era novidade, a gente fazia muita coisa errada. Se assistiu o filme Jamaica Abaixo de Zero, a gente era um pouquinho pior, vocês não têm uma noção como era no Brasil, né? Mas depois a gente foi entendendo e conseguimos qualificar para a Olimpíada de 2002, em Salt Lake City. Foi minha primeira Olimpíada, foi um sonho inexplicável, né? Porque chegar lá, você vê todos aqueles atletas que você... Depois a gente começou a conhecer os atletas de inverno, entender um pouco as modalidades, as outras modalidades, que você só vê na televisão os caras competindo e vê eles almoçando com você do seu lado no refeitório, meu, tudo aquilo lá era um deslumbre, né? E aí você chega numa Vila Olímpica, onde tem um refeitório, ele é aberto 24 horas, tem um McDonald's, tem salão de jogos, salão disso, cabeleireiro, uma área de multidisciplinar, de comércio, dentista, tudo de graça, não paga nada, né? Chega lá, só coloca te deram, na época, o patrocínio era uma marca famosa aí de refrigerante, é até hoje, né? Então, eles te dão tipo um chaveirinho, você colocava na máquina ali, já caiu o refrigerante que você escolhia ali, ou a água, ou o suco. E, meu, foi uma sensação gigantesca, né? E até hoje é diferente o negócio. Totalmente diferente, né? Bom, Edson, eu queria saber o que mudou da cabeça do Edson de 2002, que chegou e se vislumbrou com a Vila Olímpica, para o Edson da melhor campanha da história do bobsled em Pyeongchang em 2018? O que você percebe do amadurecimento, do pensamento? O que você vê? Isso aí foi um amadurecimento gigantesco, né? Porque tudo era amador pra gente, tudo era novidade, na verdade. Né? Então, na minha primeira Olimpíada, meu, eu ficava deslumbrado com o campeão olímpico do meu lado aqui, com os melhores do mundo jogando videogame na minha frente. Né? Então, você chegava lá no refeitório, você não queria sair, você só queria comer. Porque você tinha vários tipos de comida lá. Você, meu, quanta coisa diferente. Aí você tinha a salão de festa, de jogos e várias coisas. Então, ali foi um deslumbre, né? Então, aí você chega na competição, você vê aqueles caras fortes, aqueles caras rápidos. A gente era rápido também, mas já tinha uma estrutura. Eles tinham todo já uma dinâmica na modalidade. Então, a gente ficava meio que apreciando, né? Então, ali... E mesmo assim, nós tivemos uma melhor qualificação do Brasil em Jogos Olímpicos de Inverno na época, né? Foi a 26ª colocação. Foi a 26ª colocação, melhor colocação que o Brasil já teve em Jogos Olímpicos de Inverno. Então, ali a gente já viu, poxa, então a gente pode melhorar muito, né? Porque nem todos ali na equipe treinavam o atletismo, era atleta mesmo, assim, né? O nosso piloto, ele na época, ele até...
Ele fazia remo, tudo, mas ele não tinha uma condição física igual os atletas que empurravam o trenó. Então, tudo isso conta, né? Porque desde a parte de você empurrar o trenó na largada, até o último homem lá atrás, do piloto na frente até o último homem, que é o brakeman, você tem que ter uma qualidade física muito boa. Então, a gente não tinha isso na época. Aí, eu falei assim, não, beleza, agora a gente viu que tem condições, vamos treinar mais para a gente ir melhor ainda na próxima Olimpíada. E aí nós treinamos fortes, até na época o Claudinei Quirino, que era um dos melhores velocistas na época do Brasil, foi medalhista olímpico, medalhista mundial, recordista sul-americano no prova de 200 metros. A gente convidou ele para participar do bobsled, e na época ele ficou meio assustado, tudo, mas ele veio, né? Então a gente procurou ter uma equipe muito boa. Mas o que acontece? As pistas elas são diferentes, né? Cada pista é diferente da outra. Então, essa pista de 2006, a gente não teve oportunidade de descer nela antes da Olimpíada, só na Olimpíada. Então, nosso piloto na época, eu não era o piloto, eu era o brakeman, que era responsável para frear o trenó, depois que passa a linha de chegada. Então, o piloto ele teve dificuldade em algumas curvas, então nosso trenó tombou algumas vezes. Nós ficamos na 25ª colocação, mas a gente não considera um grande resultado, porque nosso trenó tombou, tudo, não foi uma participação legal. E aí eu falei assim, meu, eu não quero mais ficar aqui atrás, de cabeça baixa, rezando para nada acontecer, né, meu? Eu quero tentar pilotar esse trenó. Aí eu conversei com o presidente na época, falei assim, ó, gostaria de pilotar o trenó. Eu falei assim, então vamos fazer escola de pilotagem no ano seguinte, foi em 2007. Eu comecei a fazer escola de pilotagem, aí eu falei assim, ah, beleza, vamos lá. E aí, foi engraçado que eu ia lá atrás, eu ia de cabeça baixa rezando, né? Literalmente. E quem vai na frente, o piloto, ele tem que ficar olhando a pista o tempo inteiro. E eu falei assim, ah, beleza. E como eu não prestava muita atenção em o que tinha que fazer, só minha função era empurrar o trenó, baixar a cabeça e rezar. E aí, quando eu cheguei para pilotar a primeira vez, você não vai do topo da pista, você começa da metade e você vai subindo de cada estágio até chegar no topo da pista para você descer pilotando também, né? E aí eu lembro que a primeira vez que eu vi o trenó passando assim, já tentando analisar a pilotagem, eu falei assim, rapaz, isso aqui é muito rápido, meu, eu não vou descer nisso aqui não, eu vou voltar para o Brasil, é isso sim. Aí eu falei assim, meu, aí eu falei assim, não, eu não posso ir embora, vou pilotar isso aqui. Aí beleza, aí eu desci a primeira vez da metade da pista. Aí, depois que eu passei ali e chegaram, eu falei assim, rapaz, que delícia que é isso aqui, meu. Nunca mais vou lá atrás. E nunca mais fui mesmo. E aí eu comecei a não rezar nunca mais. Deixa agora que o pessoal que reza pra mim, né? E aí a gente começou. Comecei a treinar, pilotagem e tudo. Aí a gente tava com uma equipe muito forte já pra 2010. Só que aí a gente já começou com alguns problemas administrativos na confederação, que refletiram na parte técnica, em treinadores, que contrataram alguns treinadores estrangeiros e não deram muito certo com o nosso time. E aí a gente foi desclassificado de algumas competições. Então, a gente não conseguiu qualificar pra Olimpíada 2010. Então, foi uma frustração muito grande, porque meu objetivo era tentar ir para uma Olimpíada, fazer um grande resultado, né, pilotando. E aí eu falei assim, aí teve a confederação foi interditada, aí depois teve intervenção, aí nós voltamos a treinar, competir novamente no final de 2012 para 2013, né? E aí já começamos a treinar novamente, aí tinha um atleta que competiu em 2002 com a gente, estava morando no Canadá há muitos anos já, que ele casou com uma canadense, e aí a gente convidou ele para ser o nosso treinador, parte física e parte técnica também. E foi onde a gente evoluiu bastante. E nós conseguimos montar uma equipe em 8 meses, porque a Olimpíada era em 2014. Então, a gente fez uma seletiva no começo de 2013, como a Olimpíada foi em fevereiro de 2014, então nós tivemos 8 meses para montar a equipe, comprar trenó, e nós conseguimos fazer isso. A gente sabe que para quem entende de treinamento esportivo, de competição, sabe que você não consegue montar um atleta olímpico de alto rendimento em 8 meses. É um ciclo olímpico para você fazer o atleta evoluir. Mas nós chegamos lá na competição e foi engraçado, porque nosso trenó era todo vermelho, né? E você só sabe que você classifica para a Olimpíada 20 dias antes de você ir para os Jogos, né, que é a data limite para você qualificar, que fecha o ranking mundial. E aí nós ficamos sabendo que o nosso trenó estava classificado, o Brasil classificou. E a gente queria pintar o trenó, deixar ele todo arrumado para a Olimpíada. E só que aí a gente sabia que não ia ter tempo para poder pintar, a gente ia ter que envelopar. E só ia dar para envelopar nos Jogos, lá no, na Rússia, que foi em 2014.
E chegando lá, nosso trenó, só que a gente já começou a lixar ele, tipo, igual carro, né? Porque é fibra de vidro o trenó, né? É de aço e revestido de fibra, né? Ou de carbono de vidro. Nossa, era fibra de vidro. Então, o engraçado é que a gente começou já trabalhar de funilaria mesmo, já passar massa, tudo, que tinha alguma. Tombamos algumas vezes, claro. E aí tinha que arrumar o trenó para depois envelopar. Só que a gente tinha a possibilidade de descer duas vezes, dois dias que antecedia a abertura dos jogos, dois dias na pista, para conhecer a pista. E a gente tinha que fazer essas descidas, porque nós nunca tínhamos descido nessa pista, que é uma ela diferente. Então você tem que entender qual que é o traçado da pista. E nessa aí, a gente falou assim, vamos com o trenó assim mesmo. E todos os times já estavam com o trenó, já tudo pronto, bonito, pintado, já com o nome do país. E aí foi engraçado, porque o trenó ele chega no caminhão, o caminhão busca no container, leva até o topo da pista, você desce o trenó e coloca onde tem que ficar, lá no funcionamento dos trenós. Na hora que o nosso trenó chegou, parece que a competição inteira virou pro nosso trenó, jornalista, todo mundo viu o nosso trenó tudo remendado, tipo trenó de funilaria mesmo, né? Aí eu falei assim... Putz, grila, aí isso foi uma repercussão, né, meu? O Brasil, com o trenó todo bagunçado. E aí a gente sabia que depois desses dois dias, nós íamos ter 8 dias para mexer no trenó para o primeiro dia de competição. Então a gente começou a envelopar o trenó, deixar ele bonito, aí o trenó ficou maravilhoso. E todo mundo ficou na expectativa de como ia estar o nosso trenó no dia da competição. E no dia que foi a competição, na hora que saiu o nosso trenó do caminhão, meu, era todo mundo tirando foto, vindo, e tinha outras pessoas tirando foto perto do nosso trenó. E foi engraçado esse momento, né? E foi um trabalho de equipe, né? Foi aí que a gente entendeu que o trabalho em equipe é muito importante, porque tudo foi nós que fizemos. Tanto a funilaria do trenó, a envelopagem, ficou vários dias no container lá trabalhando em cima do trenó, treinando e acabava o treino e ia para o container para trabalhar no trenó. Então foi puxado. E mesmo assim, o nosso trenó não era um dos melhores que tinham lá, e é bem inferior dos times que tinham nos jogos, mas mesmo assim nós conseguimos a 27ª colocação. Não foi a melhor colocação do Brasil, mas foi a melhor colocação em termos de resultado, de tempo. Né, ficamos mais próximos dos primeiros colocados. E a parte de push, que é os primeiros 50 metros que você empurra o trenó, foi a 14ª melhor colocação. Então, quer dizer, o problema estava no material, que era o trenó e as lâminas que deslizam no gelo, que é muito importante. E aí daí a gente falou assim, não, agora a gente vai ter um ciclo olímpico para treinar corretamente. A gente foi onde a confederação contratou novos treinadores estrangeiros, foram duas técnicas britânicas, onde em 2 anos de trabalho com elas, nós melhoramos 10 anos, evoluímos 10 anos, né, em 2 anos de trabalho. Aprendeu muita coisa, tanto de técnica, de pilotagem, de postura, de organização. E foi onde a gente depois conseguimos fazer uma parceria com o time americano, né, principal, onde a gente aprendeu mais ainda e tivemos um excelente resultado em Pyeongchang, que foi ano passado, em 2018. Foi a 23ª colocação, melhor colocação do Brasil em Jogos Olímpicos, no bobsled. E só que nós ficamos a 0,2 do 20º colocado, onde a gente ficava 10 segundos atrás deles. E ficamos a menos de 2 segundos dos primeiros. Então, quanto nós evoluímos em 8 anos de evolução, né, de estrutura da modalidade. E agora, o objetivo é chegar em 2022 para ser top 10 e brigar por medalha. Mas tudo isso é investimento, né? E aqui também o uniforme que vocês utilizam nas competições, não é mesmo? Exatamente. Isso aqui é uma roupa de lycra, né? Que para ficar bem colada no corpo, para você ter a flexibilidade para estar correndo, entrando no trenó, ficar na posição, ter toda essa mobilidade para você manusear o trenó e correr, né? E um detalhe, né, que é um tecido muito fino, não muito quente, passa muito frio usando isso na hora, não, eu imaginei que fosse uma roupa um pouco mais estufada, um pouco mais quentinha, como é que é? Na verdade a gente aquece com uma roupa de frio mesmo, para você manter o corpo aquecido, e a gente fica com essa roupa por baixo, e quando, na verdade, para você começar a descer, então você tem 1 minuto para você começar a sair com o trenó. Então, quando tem uma luz vermelha e uma verde. Quando acende a luz verde, é porque está autorizado a descer o trenó. Então, é onde a gente tira a roupa de cima, de frio, rapidamente, e coloca essa e já está com essa por baixo. Então, você acaba... A adrenalina está muito alta nesse momento. Então, por mais que a temperatura está bem baixa no local, a gente acaba não sentindo tanto frio. Mas o frio, ele começa a acontecer depois que você passa a linha de chegada e que a adrenalina baixa.
Então você passa muito frio, depende da temperatura. Mas nessa aí a gente já manda uma roupa reserva de frio lá para a linha de chegada, para quando a gente tirar o treinador da pista, a gente já coloca a roupa de frio e fica quente novamente, né? Certo, certo. Bom, já que aqui o papo é esporte, então vamos fazer aquele esquema ping-pong, tudo bem? Bora. Uma memória no bobsled. Ixi, Maria, esse ping-pong aí eu demorei para devolver, né? São tantas, né, meu? Mas minha primeira Olimpíada. Primeira Olimpíada. Um momento que você não quer lembrar. A nossa capotagem em 2006 nos Jogos Olímpicos. Uma esperança para o futuro. Medalha olímpica. Ah, que beleza aí. O cara não silencia o celular? Vai ficar no meio de novo. Peraí, pausa aí. Vamos de novo. Pusher 2002, Brakeman 2006, e agora você é o piloto oficial da seleção. Para você, qual das três posições te deu mais trabalho para aprender? É, pilotagem. Pilotagem justamente porque você não está sozinho, né? Porque você, além de pilotar o treinador, essa responsabilidade, você está levando mais três atletas atrás, então a responsabilidade é dobrada. Entendi. A sensação de ser o porta-bandeira da seleção em Pyeongchang em 2018? Faz tudo que você treinou, tudo as partes boas e ruins, vale a pena. E agora, para fechar, eu sei que você... Pelo que eu te conheço, sei que você está longe de parar com o bobsled, mas o que você acha da geração que está vindo aí? A geração que vem para substituir vocês quando vocês pararem? Eu sei que você vai demorar muito, pelo que eu te conheço, mas o que você pensa sobre essa futura geração que está vindo? Eu pretendo competir até 2022, que já está certo, será minha última Olimpíada, mas a gente já está preparando novos atletas, tem um piloto muito bom que está chegando, que é Marlon Linhares, ele pilotou nos Jogos Olímpicos da Juventude em 2016, foi nono colocado, ele vem do levantamento olímpico, um menino muito forte, muito rápido, ele está sendo muito elogiado pelos treinadores estrangeiros nas pilotagens. Ele agora, recentemente, estava nos Estados Unidos fazendo treinamento com a Confederação Brasileira Esportes no Gelo, a CBDG. E agora ele se encontra na Inglaterra treinando com umas treinadoras britânicas. Vai fazer 3 meses de camping lá, de treinamento. E eu acho que esse garoto aí ele vai estar chegando bem e vai representar muito bem o bobsled daqui para frente. Boa, é isso aí, pessoal. Então vamos ficar de olho no futuro, que o presente já é brilhante e o futuro tende a ser mais ainda. Bom, Edson, muito obrigado pelo seu tempo, muito obrigado pelas histórias que você contou, por tudo. E, pessoal, quem gostou desse vídeo, deixa aqui embaixo o gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho, segue nas nossas redes sociais, Pedro Alvarez. Isso aí, gente. Segue a gente lá no Instagram, @arena_365. Fica de olho lá que tem conteúdo todo dia. São 365 dias de esportes para vocês, tá bom? Muito obrigado aí pela audiência. Até a próxima.